Júntense a mim! Heróis
Feito um pouco aqui.
Onde pensa que vai? Obrigado. Pode ter você gritar. Faltam 60 segundos. Ela está chegando. Pronto. Agone, poder todo. Abate. Abate. Quadro. Faltam 30 segundos. Segura aí. Não vou perder essa parada não, gente. É coisa de onda. Heróis nunca morrem. Vai. Pra trás. Concluída. Pontuação final. 3-0. Vitória. Jogada da partida. Sinta a tranquilidade. Bomba feio em ponto. Hora de acertar as coisas. Épico. A perfeição é a própria recompensa.